Oi pessoal, tudo bem? Gente, hoje eu vim gravar aqui pro canal mais um vídeo que vocês amam, que é um vídeo de organizando a casa, arrumando. Então, vou gravar ele pra vocês hoje. Não vai ser um vídeo de faxina, tá bom? Porque eu não vou lavar o banheiro. Vou fazer as coisas assim, mais pra organizar a casa mesmo, tá bom? Que tá uma bagunça. Porque como o Diogo tá pintando, ele tá pintando ali fora na lavanderia. Então, ele tirou tudo da lavanderia e colocou tudo aqui na sala, ó. Então, tá uma zona, gente. Tá uma bagunça. Então ele vai pintar ali, depois a gente vai tirar tudo aqui da sala pra colocar ali na lavanderia e a gente vai pintar um pouquinho a cozinha também. E é isso, gente. Olha o tamanho da minha espinha. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, já deixe seu like, tá bom? Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Vou deixar passando aqui pra vocês também meu Instagram. Me segue lá, porque mesmo quando eu não posto vídeo, gente, eu tô 24 horas lá no Instagram. Conversando com vocês, interagindo com vocês. Então é isso, tá bom? Então, um beijo, bora lá pro vídeo. Gente, eu já tomei meu café da manhã e agora eu vou mostrar pra vocês como está a minha casa antes e depois eu mostro como vai ficar, tá bom? Então, vou começar aqui pelo quarto. Vou mostrar que não tá assim tão bagunçado, tá bom? Mas eu vou ter que Olha. arrumar. Aqui está em cima da cômoda, tem que dar uma organizada. Aqui em cima da cama, ó. A menina tá aí se lambendo. Tá assim, aqui, então o quarto está mais ou menos, né? E olha, gente, a situação que está aqui a minha sala. Como eu falei pra vocês, né, gente, o Diogo tá pintando lá fora, então ele colocou tudo aqui pra dentro. Essa aqui é minha maletinha de esmaltes que eu fiz minha unha ontem, olha como ficou, gente. O que vocês acharam? Eu que fiz. E aqui tá a cozinha, que eu tenho que organizar as coisinhas do café. E lavar uma louça só, gente, porque o resto, ó, está organizado. Hoje eu tô vendo que o vídeo não vai me dar muito trabalho, porque as coisas estão mais ou menos organizadas, gente. E aqui fora está assim, ó, que o Diogo vai dar mais uma demão de tinta aqui. E eu também preciso lavar um pouquinho de roupa, é só um pouquinho mesmo. Ontem eu lavei as cuecas do Diogo, olha quanto. E também eu quero organizar o meu guarda-roupa com vocês. Na verdade, gente, ele já tá organizado. É só uma parte dele mesmo que tá bagunçada. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, aqui estão as blusas. Aqui embaixo, bagunça que eu tenho que organizar. E aqui, ó, tem que organizar essa parte e essa parte. E eu queria mostrar pra vocês também esse negocinho que eu fiz aqui pra mim, ó. Esse negocinho azul aqui é EVA. E aí, eu coloquei. Deixa eu tirar esse colar aqui pra não atrapalhar. Eu coloquei todos os meus brincos nele, tá vendo, ó? Como que ficou? Coloquei todos os brinquinhos aqui, que daí fica mais fácil, né? E eu martelei um prego aqui, ó. Olha, gente, como ficou. E atrás ficou assim, ó. Aqui, esse daqui tá sem tachinha, gente, porque eu perdi. Mas ficou assim. E fica bem mais prático, né? Daí, como o preguinho deixei ele mais alto, eu também penduro aqui os colarzinhos e tal. Então, depois também eu quero organizar. Aqui está organizado, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo? É só essas duas partes mesmo. Daí eu organizo com vocês e é isso, gente. Então, bora lá começar a arrumação. Primeiro, né, falei oi pra Nina. Nina, fala oi, pessoal, fia. Ela tá muito sonolenta, gente. Me desculpe, mas hoje eu não vou conseguir falar com vocês, tá bom? Um beijo. Bye.
Gente, dei uma pausa ali na limpeza só pra vir mostrar pra vocês a minha flor. Ó, esse aqui é um vasinho de 11 horas. Só que esse ano ainda não abriu nenhuma, gente. Só que desse vaso aqui, olha isso, que coisa mais linda que abriu hoje. Pra quem não conhece, gente, essa flor que se chama 11 horas, ela abre todo dia lá pelas 11 da manhã mesmo, que é a hora que o sol tá mais forte, né? E abriu duas hoje, olha. Só que tá cheio de botão, gente, ó. Eu acho que amanhã ou depois já vai abrir mais. Olha isso, quanto botãozinho. E essa aqui foi a que abriu ontem, só que já fechou, ó. Só que já tem outro botão. É sempre assim, gente, ela abre, daí depois ela fecha e morre e nasce outro botãozinho, ó. Olha que lindo. Pausa aqui pra faxina, não é faxina, né? Pra arrumação da casa, porque agora eu vou começar a fazer almoço. Já é meio dia e pouquinho, mais ou menos. O Diogo já tá terminando de pintar ali, ó. Só falta que parte agora, amor? Só falta essa parte de cima e aqui de cima. E pronto, gente, já acabou. É, vocês viram, né, que eu lavei toda a louça, mas olha aqui. Juntou mais essa louça aqui, que isso aqui é da geladeira, que eu dei uma organizada nela. A gente tirei muita coisa, sempre, né? Vou mostrar pra vocês o jeito que ela ficou. Ó, aqui é uma fatia de presunto, aqui dentro é queijo, margarina, né? E ali algumas frutinhas, ó. Aqui tem mugango, mamão, batata e maçã. Gente, muitos de vocês perguntaram assim, no outro vídeo que eu fiz, né? Tati, o que é mugango? O que é mugango? Peraí. Eu não sei, gente, se na cidade de vocês se chama outro nome, mas aqui na minha cidade, na minha região, a gente chama de mugango. Vou deixar aqui pra vocês a foto, tá bom? Do que é. E é isso, gente. Então agora eu vou fazer almoço, eu vou fazer um estrogonofe de frango, porque o único que eu tenho em casa aqui é frango. Então aproveitar que tem uma caixinha de creme de leite aberta na geladeira pra não perder. Já vou fazer ele já. E um arroz normal, gente. Então é isso. Olha, gente, esse aqui é o meu pratinho de comida, já coloquei. Só que faltou a batata, porque alguém, sabe, comeu tudo. Ai, que nervo. Então, agora a gente vai ficar sem batata mesmo. Por mim, eu jurava que tinha, mas alguém comeu, né? Então, vai ser assim. Gente, eu vou almoçar aqui fora, porque a mesa tá aqui fora. Ó, minha comidinha. E é isso, gente. Depois do almoço, eu vou só varrer a cozinha e lavar o resto da louça. E daí eu vou lá pro meu guarda-roupa pra organizar ele, tá bom? Então vou almoçar aqui, bom apetite pra mim, bom apetite pra vocês também, quem estiver almoçando, comendo alguma coisa. E é isso, gente, bora lá. É, eu já almocei, gente, agora eu vou comer essa maçãzinha aqui que eu acabei de cortar. Eu não tomei suco, não tomei água, refrigerante, não tomei nada quando tava almoçando, gente. Agora eu vou só comer essa maçã aqui e só. O Diogo já terminou de pintar aqui fora, ó.
Tá um pouco manchado ainda porque tá molhado, né? Mas agora a gente vai tirar todas as coisas aqui da cozinha e que ele vai passar mais uma demão nessa parede aqui, ó, que tá bem manchada. E depois só vai restar arrumar essa bagunça aqui, né, amor? Olha isso. Pessoal, agora que o quarto já tá tudo arrumado, né? Que eu já mostrei pra vocês, que eu arrumei. Só me resta mesmo arrumar o guarda-roupa. Vou tirar tudo daqui, colocar em cima da cama e vou começar a dobrar, tá bom? Então vamos lá. Gente, eu já ensinei esse tipo de dobra aqui no canal. Em um vídeo que eu tava organizando o guarda-roupa, né? Eu mostrei pra vocês como que eu gosto de dobrar quando eu tenho um tempinho sobrando, né? Quando eu não tenho tempo sobrando, eu dobro de qualquer jeito e coloco ali mesmo. Mas quando eu tenho essa oportunidade de poder dobrar bonitinho, arrumadinho, eu dobro, tá? Então eu faço assim, ó. Eu pego alguma coisa assim, desse jeito, né? Retângulo. Vou usar esse exame aqui, porque ele é mais firminho, tá vendo? Ou você pode dar também um caderno, uma pasta, alguma coisa durinha. E eu vou fazer assim, ó. A gente centraliza ele aqui bem no meio aqui, ó, da gola. A gente dobra de um lado, dobra do outro. E depois dobra essa parte aqui até encontrar aqui, ó. Pronto, gente. Agora é só tirar o molde e ficou assim, ó. Bem certinho, tá vendo? Eu gosto de dobrar assim, daí fica todo do mesmo tamanho. Desse jeito. Daí eu pego a blusinha e coloco aqui e vou separando por cor também. Vou dobrar mais uma aqui pra vocês verem, ó. Essa aqui é de alcinha. Mas também dá pra fazer. Arrumar. Assim, coloco aqui, dobro de um lado, dobro do outro e dobro aqui pra cima. Depois é só arrancar aqui, ó. Certo? Então agora eu vou dobrar e vou mostrar pra vocês. Gente, já terminei de arrumar o guarda-roupa. Eu tava ouvindo música aqui, ó. Quem mais gosta aí da Priscila, gente? Eu tô amando, amando o novo álbum dela. E eu tô escutando todo dia as músicas dela, gente. Eu amo. Agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou, tá bom? Então, ó, na parte de cima eu deixei as toalhas de banho e toalha de rosto. Certo? E aqui, ó, é as blusinhas que eu dobrei. Tentei arrumar por cor, gente. Mas como eu tenho pouca cor, não ficou muito bonito, não. Eu tenho mais, ó, é preto, cinza e azulzinho. E aqui branquinho e colorido, rosa e vermelho, só isso. E tentei dobrar então, né? Tentei dobrar não, tentei organizar por cor. Ficou assim, eu acho que ficou bonitinho. E aqui embaixo ficou fronha dos travesseiros e aqui... Gente, eu não consegui dobrar direito, mas pelo menos assim tá organizado, né? Aqui é os lençóis, coxa de cama e tudo mais. Então ficou assim, ó. Ficou bem arrumadinho, né? Bem melhor do que antes. Aqui embaixo eu não mostro pra vocês, gente, porque olha aqui, ó. É bagunça, tá vendo? Tem exame, tem vela, tem foto, tem de tudo um pouco. Então ficou assim. Olha, gente, a cozinha ficou assim. O Joe acabou de pintar e aqui fora já tá pronto, ó. Agora a gente vai limpar o chão aqui, lavar e começar a organizar as coisas aqui da lavanderia. Amor, tá certo?
Não pegou? Não pegou? Gente, acabei de jogar um balde d'água gelado, gostoso na Tati. Devia ter pego essa, não pegou, mãe? Amor! Mostra a cara sua, gente, tá? Nossa. Gente, depois desse banho refrescante que o Diogo deu em mim, eu já terminei aqui de limpar o chão, tá bem limpinho. E muitos de vocês também me falavam assim, Tati, por que você não gosta de lavanderia? Gente, eu não mostrava antes, porque é muito bagunçado, sabe? Sempre foi bagunçada a minha lavanderia, porque tudo que a gente tem de bagunça, assim, eu deixava aqui fora. Mas agora a gente vai organizar, a gente vai colocar uma prateleira naquela parede ali. E vamos organizar todos os nossos tranqueiros lá dentro. E eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Espero que fique bonitinho, né? Agora eu vou limpar meu óculos e ajudar o Diogo a arrumar. Gente, ó, o Diogo começou a cortar a grama aqui. Porque como tem chovido muito esse tempo agora, né? Cresceu muito mato, gente. Sério, muito, muito, muito mesmo. Olha. E aí ele tá tarpindo aqui, né? E é isso. Olha como que tá verdinho, né? E agora o que, que eu vou fazer? Eu já estou fazendo, na verdade, né? Eu estou organizando aqui, ó, as minhas coisas na prateleira. Eu acho que eu nem mostrei pra vocês, né, gente? Ó, o Diogo colocou a prateleira no teto. Não no teto, né? Na parede. Ele parafusou nas paredes. Pra não ficar nada aqui no chão, pra não ficar bagunçado. Daqui em cima a gente vai guardar as coisas da moto, né? Os capacetes, a luva. E aqui os produtinhos de limpeza, ó. Como vocês podem ver, eu tô sem água sanitária, né? Sem Taí e sem sabão em pó, que eu tenho que comprar ainda. Mas eu tô organizando aqui. Aqui uns panos que eu tenho que ver que eu vou fazer ainda. Ali tô lavando roupa. Aqui tem mais roupa pra lavar. E é isso, gente. Vou mostrar outra coisa pra vocês também, gente, que são essas agendas minhas aqui, ó. Que é agenda bem antiga, gente. Essa aqui, no caso, é de 2005, que é era o meu diário, né? Era tudo que eu fazia, colocava aqui no diário. Igual hoje, por exemplo, que tudo eu compartilho aqui com vocês. Antes eu escrevia tudo, gente. Tem muita coisa aqui, muita coisa engraçada. Aqui é um caderninho diverso. E se vocês quiserem, gente, deixa aqui nos comentários que eu faço um vídeo lendo pra vocês e mostrando pra vocês meus diários antigos, tá bom? Então tá bom. Então é isso, gente. Eu vou terminar o vídeo por aqui. Porque agora aquela parte lá de organização é com o Diogo, porque a minha parte eu já arrumei. Só que a gente nem sei se vai dar tempo de arrumar hoje ainda, gente, porque a gente vai caminhar daqui a pouco. Então, pra não ficar um vídeo muito longo, né, como esse vídeo é mais de organização, eu vou deixar pra gravar outro vlog pra vocês amanhã do meu dia. E é isso, gente. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like. A gente tá falando enrolado porque minha língua tá grande demais. Tardando demais. Então não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito. E é isso. Eu ia falar mais alguma coisa, mas esqueci. Ah, é. Hoje é quarta. Hoje eu vou... Agora são o quê? 5 horas da tarde ainda. 6 horas, não sei. Acho que é 6 e pouquinho. Eu vou editar esse vídeo e postar ainda hoje, gente. Por isso que eu tô querendo terminar logo esse vídeo pra dar tempo, tá bom? Então é isso. Um grande beijo e até amanhã. Tchau.